Então, o frango é esse. Bater ele, uhum. Agora eu tô, vou despenar ele, uhum. Tá bom? A gente vai despenar, depois vai abrir essas coisas todas. Ah, a senhora comprou esse frango onde? Ou era seu? Esse aqui eu comprei de Jean Duimp ontem, uhum. Que ele teve aqui, daí ele vendeu pra nós. Quanto ele vende o frango? 30. 30? 30 reais. Aí eu tenho, não dá 2 quilos, dá? Ah, acho que dá sim. Dá? Aquele meio por aí dá. Aquele meio, né? Mais ou menos, né? A senhora só come frango caipira ou não? Não, a gente come frango caipira, frango branco. Come dos dois? Dos dois. Daí ontem teve churrasco aqui, né? Daí ele veio, uh-huh. Falou assim, ó, vou vender o frango, vocês querem comprar? É, a gente compra. É bom, né? É. É muito bom. É mais gostoso, né? É uma carne saudável, né? É mais saudável, né? É, saudável, porque daí já é criado só com milho, essas coisas, uh-huh. Né? Então a gente gosta de fazer isso. Atrapalha a senhora se a senhora for falando? Se eu for perguntando? Não, não atrapalha não. Então tá bom. Então, dona Ana, como que é o nome inteiro seu? Meu é Ana das Graças Santo. A senhora nasceu em que lugar, dona Ana? São Francisco Xavier. E o bairro qual que é? Aqui mesmo, São Francisco. Em São Francisco? Ah, na cidade mesmo? É aqui na cidade. Ele nasceu e criou aqui. Estamos aqui até hoje. Mas a senhora nasceu de parteira ou de hospital? Parteira. Parteira? É, esse tempo não tinha... A gente não ia, né? No hospital, a mãe da gente não ia. Não ia, né? Não. E a senhora nasceu que data? Eu sou do dia 22 de julho de 1955. 55? Isso. Legal. Então, dona Ana, como que era o lugar que a senhora nasceu, que a senhora cresceu? É, a gente nasceu aqui, cresceu aqui. A cidade aqui era uma cidade muito pequenininha, né? Porque aqui não tinha nada. Então, quando a gente precisava fazer compras, as coisas tinham que ir manter. Mas e até compras assim de querosene, sal, tudo? Tudo. Não tinha nada? Não, aqui não tinha nada. Aqui tinha que fazer compra lá, trazendo no cargueiro, sabe que é o burro lá de... Sabe como que é, né? Aham, uhum. Eu sei, mas explica como que é. Aí pegava o burro de manhã, arriava e ia pra manter fazer compra. Fazer compra. É, demorava fazer quanto compra. Tempo pra chegar lá? Ah, daqui lá é umas 3 horas mais ou menos, né? Cavalo. Cavalo? Mas com o burro mesmo, carregado, dá mais, né? É, daí dá mais um pouquinho, eu acho. Uh-huh. Acho que não tenho muita certeza, não, mas é assim. E a gente vinha trazendo as coisas. Oh. Meu pai ia muito buscar as coisas lá. Que o pai fazia? Qual que é a atividade dele? Meu pai é lavrador. Lavrador? Trabalhava de, na roça de tirar leite, roçar pasto, fazer cerca. Era o serviço dele. Mas trabalhava para ele ou para os outros? Para os outros. Trabalhar para os outros. Ele era empregado. E o lugar que vocês moravam era seu ou era do... Não, era do patrão nosso. Sempre era do patrão? É, sempre era do patrão. Então seu pai andou muito por causa disso, andou, né? Andou, pai andou muito. Meu pai tá com 83 agora. Pois é, a dona Graça falou que seu pai tá vivo. Tá, é, meu ela pai tá. Ela minha falou... mãe morreu com 68, meu pai tá vivo até hoje. Onde que seu pai mora? Lá na rua Luciano das Neves. É? Será que depois, ele... outra rua, lá embaixo. Será que ele não conversava com a gente uma conversa. Hora? Conversa. É? Ele conversa. Ele tá bem de idade, mas ele conversa. Numa hora, então, eu queria conversar com ele. Ele tá muito doente, mas ele gosta de conversar. De falar já, né? Gosta. Gosta muito de contar da vida dele. Gosta de contar? Gosta. Que bom. Ele sabe tudo que ele tá falando. Aham. Uhum. Ô, dona Ana, e como que era a casa que vocês moravam? Ou moraram em várias casas? É, a casa que a gente morava era a casa de barro. Feito barreado. Sabe? Barreado. Fazia casa de pau a pique e barreava as paredes. Mas era vocês que faziam ou o patrão já dava pronto? Não, a gente fazia. Vocês faziam? Fazia. A gente fazia casa. Eles falavam assim, ah, ali tem uma casa ali, vocês vão barrear? Vamos. A gente barreava a parede assim. Ah, vocês rebocavam o que já estava lá então? A gente ganhava o barro assim e rebocava depois com barro branco. Com barro branco? Eu, minha sogra, a gente buscava barro branco na garupa do cavalo. Na garupa do cavalo? É, a gente punhava, tirava terra branca e ia buscar longe. Uhum. Daí colocava no saco, assim, punhava um saco de um lado, outro do outro e vinha embora, montava no cavalo e vinha. Mas era saco de pano? É, saco desse saco de estopa. De estopa, né? É, agora é difícil encontrar, né? É, agora já não tem tanto desse saco. Então a gente ia, trazia, depois rebocava, tudo assim, barro branquinho, ficava que nem cal. Ficava que nem cal, né? Igualzinho cal. Mas passava no chão também, isso aí, passava não? Passava no chão. Uhum. Era a casa de sapé. Nossa, era muito gostoso assim, nessa época, né? Uhum. Eu falo que a gente era feliz e não sabia. É, né? A turma costuma falar isso mesmo. Era feliz. Que antigamente achava que era difícil, mas hoje fala que era feliz e não sabia, né? É por causa que hoje mudou tudo, né?
Hoje mudou tudo, a convivência, todas as coisas, né? As casas. O que que a senhora acha que mudou mais hoje? É, mudou mais porque hoje você não pode mais fazer uma casa de barreado, não pode mais ser de sapé, porque hoje tudo é perigoso, né? E hoje acontece muita coisa, então não pode. Então por isso que eu acho que mudou, né? É, mas... Acho não, porque mudou mesmo, né? Mas que muita coisa que é essa? Ah, assim, você não poder fazer uma casa barreada, você não poder fazer essas coisas assim. Será que... Mas não pode mesmo? Se ela na roça, pode ainda. Ah, mas hoje já não pode mais, né? Na cidade? Não sei, que seja um lugar aí bem longe, acho que daí pode, né? Não, mas assim, faz com eucalipto, com bambu. Pode sim, só não pode cortar aqueles pau que era... É, só que agora não pode mais, né, cortar pau. Então, mas eucalipto pode. Essas coisas não pode, né? Ah, tá, por causa do meio ambiente. Não pode mais fazer isso. Uhum. Porque os pau que... E nessa época podia ir lá no mato, cortar, não tinha importância nenhuma, né? Tá certo. Tinha lá, cortava, fazia, barreava, tudo. Ô, dona Ana, e a senhora ajudava mais o pai ou a mãe? Ajudava meu pai, trabalhar na roça. Na roça? É. Meu pai tirava leite, a gente levantava, eu levantava 4 horas da manhã e ia buscar as vacas no pato, subia uma serra em cima da montanha, trazia as vacas tudo no curral e ajudava meu pai, amarrava a vaca e eu tirava o leite. E aí a gente ponhava o leite, eu ponhava o leite no latão, que era 50 litros, ponhava no cavalo, né, com um cangaio, essas coisas tudo. E a gente trazia o leite na cachoeira. Por que na cachoeira? O que que era? É que daí o caminhão leiteiro pegava lá. Ah, pegava lá. É, daí a gente tinha que sair lá do Varjão, onde nós morava, e vinha trazer o leite na cachoeira. Dava quantos quilômetros, mais ou menos? Ah, do Varjão ali, eu não tenho certeza, mas é bastante. Era longe. De longe. Porque o Varjão é lá na serra, lá em cima. Porque hoje só a estrada é só mato agora, né? É mato só lá. Então nós morávamos lá quando eu era criança. Mas a senhora trazia de carroça? Não, trazia no cavalo, no burro. Ah, mas um de cada lado, então? É, burro, colocava cangaio, daí colocava assim, um latão pra cá e outro pra cá. E vinha, daí chegava lá, tinha um ajudante lá que tirava o leite, né? Isso que eu ia perguntar, latão, porque a gente não conseguia. Não aguentava, né? É. Nessa época eu tinha mais ou menos 14 anos. 14 anos? É. Mas a senhora lembra qual foi o primeiro serviço que a senhora fez? Ah, o primeiro serviço que eu fiz, eu entrei a trabalhar com meu pai na roça com 10 anos. Daí meu pai ensinou a arrancar feijão, capinar, plantar milho. Foi assim. E aí eu fui até 18, depois eu casei, né, com 18 anos. Aí eu fui embora, daí já não trabalhei na roça. Daí fiquei trabalhando de doméstica. Até hoje eu estou trabalhando. Quando a senhora casou, a senhora veio para a cidade? E foi não, trabalhar de domingo? Na roça, mesma coisa. Ah, ficou na roça, mesma coisa. Foi mudando, fomos embora pro Guirro, do Guirro, né? Fomos lá pro lado do Monte Verde, lá em cima, na Serra do Jorge Truco, lá em cima. Mas isso aí com o seu marido, então, o seu Chiquinho? Com meu marido, que daí a gente já tinha casado, né? Isso, e depois a gente foi mudando, aí a gente mudou pra cá e fiquei trabalhando. Eu sou empregada doméstica. Faz quanto tempo que vocês mudaram aqui pra Vila de São Francisco? Ah, aqui faz tempo, porque só lá embaixo que nós moramos 15 anos, aqui faz 11. É. Vai fazer 11, né? O dia 15? Tá. Então dá 26 anos. 26 anos que a gente mora aqui. E é onde eu trabalho faz 16 anos. No mesmo serviço? No mesmo patrão? Eu trabalho de empregada doméstica, daí sei. É outra, né? Daí é para a família de São Paulo. Sei. Que eu trabalho. Faz 16 anos que eu tô lá. Então, dona Ana, eu tô perguntando sempre pra turma aí. O São Francisco, a senhora mesmo falou que não tinha nada, né? Não, aqui não. E hoje tem... Acho aqui só tinha, antigamente, só a igreja de São Francisco ali. Aí tinha lá no morro, lá em cima, tinha uma Santa Cruz, o pessoal ia lá, gostava de ir lá à tarde, né? Fazer suas orações lá. E a estrada era de terra. Não era que nem agora, né? Era tudo de terra. E então as pessoas andavam... A pé, mas a pé, assim, a cavalo. Não tinha nenhuma venda? Não tinha condução também. Aí depois que foi vindo, né? Então, loja, armazém, essas coisas, daí foi aumentando a população e tá até hoje. É. Hoje mudou tudo. E a senhora acha que mudou para melhor ou teve alguma coisa que piorou? Ah, não, foi melhor, né? Porque antes só tinha que sair a cavalo mesmo. Que não tinha condução, né? E caminhão leiteiro. Era só caminhão leiteiro, então se precisasse. E no outro recurso maior a gente ia de caminhão leiteiro. Era assim que era. Então a senhora tá melhor hoje? É, hoje tá melhor, porque hoje você tem tudo, né? Você precisa ir, você tem tudo, né? Tá certo. Pra gente ir. Vou voltando lá pra trás pra sua casa. Quantos irmãos que vocês eram? Nós somos em 6. Seis? É.
Vocês... Duas mulheres e 4 anos. E 4 anos. É. E vocês brincavam do quê? Ah, a brincadeira nossa era brincar de casinha, era brincar de gangorra, era fazer peteca. Essas coisas eram nossos brinquedos. Os meninos brincavam com as meninas? Brincavam. Misturado tudo. É, todo mundo junto, tudo. Uhum. Beleza, ninguém brigava, né? E as era muito gostoso. E as petecas, quem fazia? A peteca, eu fazia peteca. Fazia? Pegava a palha de milho, fazia peteca, daí pegava assim a pena do frango assim, colocava uhum. na peteca pra nós jogar peteca. Essa hora nós tava tendo peteca. Ah, é? E brincava muito, gostava muito de gangorra também. Pra nós ficar virando assim a gangorra, né? Ah, girava? Isso, girava. Porque a gangorra é assim, coloca um pau aqui e pega, daí fura aquela... Não gosto, esqueci o nome. Assim, uma vara assim, coloca no meio pra ficar virando, girando. Era o brinquedo tá. da gente. Uhum. Eu subia no morro, pegava aquela... Sabe aquela canoa que tem do coqueiro? O coqueiro tem uma canoa, né? Então nós gostava de pegar a canoa e subir o morro, descia escorregando lá embaixo. Depois nós subia de novo, descia escorregando de novo. Era nossos brinquedos. E sempre vinham os amigos também, né? As crianças vinham brincar com nós. Vocês cantavam alguma coisa? Não. Não cantava nada? Não. Nem para trabalhar, nem para nada? Não. A gente sempre foi assim. Uhum. E lavar roupa, como que era? Ah, lavar roupa nessa época era a gente esfregava roupa, né? E batia numa tábua. Uhum. E era lavado na bica d'água, não tinha tanque que nem hoje, torneira, nada, era tudo na tábua. Não tinha torneira dentro de casa? Pegava uma bicona assim de água assim, né? Prendia um bambu bem grandão assim, encaixava uhum. no meio. E era aquela bicona de água que tava descendo ali e a gente tava lavando a roupa. Uhum. Ponhava pra coar na grama. Não tinha esse negócio de tainha, escova, nada. O que que era o sabão? Era sabão caseiro. Sabão de silva. A mãe fazia? Fazia. A senhora aprendeu a fazer? E eu nunca aprendi, não. Fazia sabão de cinza e daí depois pegava e passava na roupa, que hoje não é fala jeans, mas antes era stop, né? Aquelas calças bem grossas, encardidas. Uhum. Então quando tava muito sujo, ele pegava, minha mãe pegava um sabugo de milho e fazia assim, ó, esfregava a calça. Que nem se fosse uma escova, né? Que nem fosse uma escova. E batia na tábua. E eu me lavei muitos anos. Uhum. Depois que eu casei tudo, que eu morei no Guia, eu lavei muita roupa assim. Era legal, sabe? A gente ponhava lá, ficava coarando a roupa lá. E para coarar passava alguma planta assim? Alguma, não. Quando estava muito encardido os panos brancos, a gente ponhava folha de pesco. Fervia na folha de pesco. Fervia na folha fervia, de pesco? Fervia, ponhava uma lata assim, né? Era fogão de lenha, não era fogão a gás, nem nunca tinha fogão a gás. Ponhava a lata com água, fervia com a folha de pesco, ou senão mato de mango. E ponhava para coarar, ficava branquinho. As roupas brancas, então, ou folha de pesco ou mate mango? É. Que legal. Não sei se você conhece. Conhece mate mango? Conhece, conhece. Então, era esse que a gente fazia. Uhum. Pra limpar a roupa. Daí ficava aqueles paninhos, né? Esses panos assim, ó. Ficava a vinha. Você seca as coisas, lava. Que as panelas de ferro que fazia comida só no fogão de lenha. Uhum. Então tinha que fazer isso. Você sareava as panelas? Sempre? Do lado de fora? É, só tinha que arar com areia, porque não tinha bombril. É. Nessa época, né? Então a gente pegava o punhadinho de areia e ia arear a panela de ferro. Uhum. Até hoje eu tenho panelinha de ferro de recordação. Tem? Tem. Uhum. Eu gosto de vez em quando. Tô aí fazendo comida aí. Tá certo. É assim que vai indo a vida. E escola? A senhora foi na escola? A escola eu estudei até só a terceira série. Mas estudou a escola lá rural? Lá em Santa Bárbara. Na Santa Bárbara mesmo, né? A gente andava 2 horas a pé pra ir na escola. 2 horas? É, porque daí saí lá da Pedra Vermelha, descia um morrão, não sei se conhece Pedra Vermelha. Uhum. A gente descia lá daquela última serra, hoje tem muita casa lá, né? É. Nunca mais voltei nesse lugar até. Você não voltou mais? Não. Daí a gente descia e vinha estudar aqui no Jomai. A escola era ali. Nossa. Hoje não tem mais essa escola. Então era duas horas andando? Duas horas andando pra estrada. E vocês levavam merenda pra comer? Não, tinha leite com toddy. Na escola dava isso? Na escola dava. Ah, é? E a gente, nessa época, era tudo difícil, então a gente vinha descalço, trazia um chinelinho pra calçar na hora que fosse entrar na escola. Pra entrar na escola, é, né? Pra entrar na escola. E à tarde ia embora. E o primeiro sapato da senhora? É, meu primeiro sapato, quando eu pus no pé, eu tinha 20 anos. 20? É, porque antigamente não usava sapato, né? Uhum. Dava só pé no chão.
Então ficava fica um couro embaixo, chão, né? daí a gente é acostumado assim, então a gente não põe não, o sapato que nem hoje. Hoje é um monte de sapato, não deve se usar, né? É. Mas nesse tempo não. Não tinha nenhum, né? Não. A gente estudava, ia embora, chegava lá e ajudava a mãe da gente. Uhum. Cortar lenha, para fazer janta, almoço outro dia, café de manhã. Era assim, bolo de fubá. Café de garapa? Assim, né? Fazia café de garapa. Com os caçadores, não? Pegava os caçadores. Meu pai moía cana e deixava a mãe fervia um caldeirão bem grandão assim, de garapa, né? Uhum. E outro dia passava o café para nós tomar para ir para a escola. Era muito gostoso, né? E banho? Que sabão que vocês usavam? É o mesmo sabão de cinza ou não? Ah, banho não é usar sabão de cinza, né? Mas tomava banho dentro de casa, na bacia? Só, era só banho de bacia, né? Que nessa época não tinha chuveiro. E ninguém tomava banho na bica lá fora, não? Ah, se quisesse, podia tomar. Se quisesse, né? Podia se quisesse tomar. De água fria, os né? Os homens gostavam de chegar do serviço e lá e tomar banho naquela bicona d'água lá. Lá fora, né? É calor, né? Gostoso. No calor gostoso, né? Gostoso. Banheiro, como que era? A banheira naquela época era privada, né, que chamava, que fazia de pau a pique, depois tem aquele buraco ali e passa a água de baixo pra sair a sujeira. Tá certo. Era assim. E pra se limpar era folha ou era papel? Pegar folha de bananeira. De bananeira, aquela folha seca, né? É isso. Era desse jeito, né? E o que, que você aprendeu com a sua mãe, por exemplo? Limpar frango? Ah, com a minha mãe eu aprendi muita coisa. Limpar frango, mato o porco pra deixar por minha conta, que eu faço. A senhora faz hoje. Tudo? Faço tudo. A senhora ainda faz? Ele. Só não mata ele? Até hoje eu faço, não parei até hoje. Prepara uma carne de lata? Prepara uma carne de lata, ponhava carne no fumeiro, né? Fazia linguiça, lombo cheio, essas coisas tudo. Ponhava na gordura, quando queria comer, ia lá, pegava... Aquele lombo cheio se esquentava e tava da horinha. Que é lombo cheio? Lombo cheio é a carne do porco. A gente pega um pedaço assim, corta ele e põe uma carne aqui, cozinha bem cozidinho, depois frita e põe na gordura. Ah, tá. Na gordura do porco mesmo. Sei, sei. Que a gente matava porco pelo bem grandão, dava mais ou menos uns 20 litros de gordura. 20 litros. Então a gente aproveitava aquela gordura para apanhar a carne. Para apanhar a carne dentro, isso, né? Apanhar a carne dentro, fazer linguiça, as coisas pendurava assim no fumeiro. Uhum. Costela, porco, lavava a barrigada, apanhava aquelas tripas, ficava tudo sequinho para a gente assar no fogo, né? Uhum. Que delícia. Dá até vontade, né, de deu, fazer isso. Deu saudade? Dá saudade, era muito bom. Chouriço fazia também? Fazia também. Eu faço até hoje. Se tiver porco matar, eu faço até hoje. Fazia chouriço salgado ou doce? Não, fazia só salgado. Salgado, né? Foi cheirinho verde, cebolinha, tudo. Fica uma delícia, né? Sim. Eu comi outro dia na casa do seu Tião Vaz. É, eles mataram na sábado casa agora. Do meu cunhado, Tião Loriano, em Santa Bárbara, faz. Faz? Faz. Costumo fazer ainda. Faz, a minha cunhada faz. Uhum. Ela gosta muito que lá eles têm porco, né? Aí mata e faz. E vocês não tinham energia, lógico, né? Não, mas só lamparina de querosene. De querosene. E se fosse sair à noite, fazia um canudo de bambu e colocava o querosene, um pavio, e acendia pra gente sair. Tinha porque... nome esse canudo de bambu? Não tinha? Não. Não. Era só um bambu mesmo que a gente cortava e fazia aquele canudo. Daí falava que era um... Ah, a gente falava que era um farol. Farol, sei. Falar, é um farol, vamos pegar farol e pegar vamos farol. Sair. Uhum. E a gente saía. Meu pai gostava muito de sair com essa tatu no mato. Sei. Tinha cachorro de caçar nessa época, né? Uhum. Daí ele falava assim, ah, vamos comigo, nós vamos pro mato lá, nós vamos pegar pra caçar, que podia, né, nessa época. Nessa época podia, é. Aí a gente ia caçar tatu lá no mato com ele. Uhum. Às vezes entrava lá no buraco, ele pegava e ia cavocando, achava o bichinho, vai matar. Mas ia com farol ou não? Como é que tinha que levar. Tinha que levar o farol. Tinha que levar porque senão não enxergava. Não enxergava nada, né? Não, não enxergava meio do mato. Mas pra caçar é melhor noite de lua ou noite sem lua? É noite de lua. De lua. É, porque daí no escuridão não vê nada, aí dá medo. Falar em medo? Eu ia com meu pai, que nós gostávamos de andar com meu pai. Com meu pai. Com o pai não dava medo não, né? Não. Companheiro dele. A senhora era companheira dele? Era companheira dele, no largado do meu pai. Ele mansava cavalo, eu ficava olhando até ele ir lá e voltar. E ele mansou cavalo muitos anos, depois parou, né? Por causa que daí não deu mais. Uhum. Vai cansando também, né? É. Essas coisas. Mas é muito bom. Mas eu ia perguntar, quando vocês saíam à noite, vocês tinham medo de assombração? Não. Não? Não.
A senhora nunca viu nada? Assombração, sei lá, o pessoal fala que tem. Não vou dizer que eu não acredito que tem. Mas graças a Deus, nós nunca vimos. Porque quando a gente casou e foi embora pro Guira, a gente saía do Guira 2 horas a cavalo, vinha para São Francisco, e nós íamos embora 2 horas da manhã, nunca mais nada. Tinha um lugar lá que tem um bambuzeiro, que diz que lá tinha essas coisas de assombração. Mas nós nunca vimos nada. Nunca viu nada? Não. Mas... basta a gente não acreditar, né? Mas a senhora rezava para proteger. A gente tem as orações, né? Tem as orações, né? Porque não... não posso dizer que não tem, né? Posso que tem. É. Mas acho que não tem perigo, não. Não que tem perigo. Que manda a fé da gente. Que manda a fé. A fé da gente. Tá certo. Se a gente tem muita fé, nada acontece. Uhum. As rezas antigamente, dona Ana, tinha umas rezas cantadas, tinha outras rezas. Eu rezava só aquelas rezas cantadas. Uhum. Era muito bonito o terço dele, que eu tinha devoção em todas as quinta-feiras. Ele rezava o terço, tudo cantado, e falava para nós assim, hoje nós vamos rezar o terço. Então todos os filhos dele, e nós, assim, ficava todo mundo junto, ele mandava joiar e rezava tudo cantado. Toda quinta-feira? Todas quinta-feira. Mas ele rezava com outra pessoa ou só ele? Não, com a família, com outra pessoa. Não, mas aqui tem, às vezes tem que ter duas vozes, né? Não, os filhos tudo acompanhava. Ah, os filhos acompanhavam. Porque daí eles eram tudo acostumados com o pai, né? Então nós sabíamos todas as vezes. E a senhora não consegue cantar nem um pedacinho? Eu acho que agora no momento eu não lembro, né? Assim de sopetão não, né? É, agora no momento eu não lembro. Uhum. E eu falar do meu sogro, eu fico muito emocionada, porque meu sogro foi o segundo pai para mim. Que desde que nós casamos, nós moramos pertinho um do outro e nós separamos só com a morte. Então é muito... eu tenho muitas lembranças boas dele. Uhum. Que ele era uma pessoa... Que abençoe, minha filha. Ele era uma pessoa assim... O que é isso? Muito alegre, muito divertido. Sabe, ele era assim uma pessoa muito divertida, muito alegre. Todas as coisas que tinha. Vamos lá, eu com o Pacheco, num casamento, numa reza, qualquer coisa, ele estava pronto para ir. Ele já pegava o cavalo, arreava e ia. Rindo, divertindo, e ele foi embora com Deus assim. Ele conversava muito com a gente, gostava muito de conversar comigo, é. Falava uma coisa, falava outra, depois tinha coisa que ele falava, explicava como que era. Daí ele falava assim, eu tô falando aqui, mas é tudo brincadeira. Então vai acontecer muita coisa que eu não vi, vocês vão ver ainda. Daí eu falava, mas por que o senhor fala assim? Eu falo, não, é porque vai ter muita coisa que eu não vou ver, porque eu vou embora com Deus, mas vocês vão ver, e foi verdade o que ele falou. Por exemplo? Muita coisa que ele falou que ia acontecer, a gente viu acontecer. E lembra de alguma que... sempre ele falava assim, o pessoal vai ser assim, ninguém vai parar. O que está aqui vai para lá trabalhar, o que está lá vem para cá. A população vai crescer muito, vai ter muitas pessoas e vai ter muita gente que vai para lá ou de lá vem para cá, e é uma correria de gente. E é assim mesmo. O que ele falava era isso aí. Só que ele falava e a gente ria com ele, brincava com ele. Ele era assim, muito divertido, meu sogro. Uhum. Muito divertido. Só sente falta dele, né? Acho a falta dele. Já faz 17 anos que ele tá com Deus. Uhum. Mas ele tá feliz. Porque ele falava assim, ó. Ele falava assim, ó, quando a gente chega a hora de ir embora, ou rindo, chorando, a gente tem que ir. E ele tinha a mania de dizer assim, a minha hora está chegando. Ah, mas por que o senhor fala que a hora do senhor está chegando? Porque eu sei o dia que eu vou embora. E logo ele falou. Ele sabia? É, porque ele tinha as orações. Porque ele tinha as orações dele forte e ele tinha muita fé com Nossa Senhora, né? Então ele sabia que estava chegando o momento dele. Que interessante, né? É. E é assim. E essa moça aí que tá querendo entrar na conversa, quem que é? Essa é a bem amável, a minha neta. É sua neta? É. Ah, essa aqui gosta de tudo, ela participa de tudo. É. Da igreja, essa é outra minha neta também. Essa é neta também? É. Uhum. Eu filmei elas lá na cavalgada. Eu não vi você! Você viu sim, porque eu tirei foto sua lá. Você que não lembra, você não estava lá no cima do trator com a Nossa Senhora Aparecida? Sim. Sim. Pode falar que sim, porque eu vi você. Mas o cavalo do meu avô chama Flash.
Chama como? Feche. Feche? Feche. Feche? Feche. Ah, que nome diferente. Parece nome de outro país, não parece? Parece. Parece, né? E vocês vieram ajudar a avó? Vocês vieram ajudar a avó ou vieram o quê? Aí eu só veio ajudar minha avó a cozinhar. Quero ver se ela tem ajuda pra vocês. Cozinhar? É. Nossa, coitado. Ah lá, aprende lá que, como que faz. Esse o filme. Não. Você gosta de frango? Eu gosto. Então, é assim que faz pra ficar, virar carne pra chegar no seu prato. Ai, é você que vai viver. O galo não vai viver, a avó matou ele. Agora só vai pra panela. Que jeito que a senhora vai fazer esse frango, dona Ana? Isso aqui eu vou temperar ele e fazer com caldinho. Caldinho? É, daí foi, põe cheirinho verde. Fica uma delícia. Ele gosta de comer com macarrão, eu já gosto de comer ele sem pôr macarrão. Com arroz, assim? Com arroz, feijão, né? Uma delícia. Uma salada. Muito bom, né? Bom. Eu gosto. E qual é o tempero que a senhora usa? Eu uso alho. Alho e sal? Alho e sal. Eu não gosto porque você não quer comprar, né? Porque não pega gosto nem na comida. Tempero comprado, né? É, eu gosto mais de alho e sal. Uhum. E a senhora bota um cheiro verde no fim, quando tá quase eu pronto? Eu coloco cebolinha verde e manjerona. Manjerona? Isso. Já tinha manjerona lá quando a senhora morava na roça, aqui na Santa Bárbara? Tinha, na roça tinha tudo. Manjerona tinha? Tinha, tinha tudo. Então, não perguntei dos remédios, né, pra senhora? Ah, os remédios? Quando vocês ficavam doentes, como que vocês faziam? É só remédio caseiro. É? Não tinha médicos nessa época, né? Então era remédio caseiro. É. A gente tinha que fazer só remédio caseiro. Lavadouro, marcelinha. Mas assim, e não tinha caso de ter que levar para Monteiro, para São José? Não, levava. Se tivesse ruim, daí levava. Se tivesse muito ruim, levava. Ah, daí tinha que levar, né? Porque daí não tinha jeito de ficar, né? Mas levava como? Cavalo, não? Ou chamava um carro? Tinha que caminhar o leiteiro. Ah, tá. Caminhar o leiteiro, porque aí não dá pra ir a cavalo, tinha que ir no caminhão leiteiro. Tinha que esperar o caminhão chegar, né? Que a minha professora mesmo vinha dar aula pra mim, vinha de caminhão. Vinha de caminhão? Vinha. Vinha de São José de caminhão. E voltava no, de caminhão também? Voltava de caminhão depois. No mesmo dia? É, no mesmo dia. Tava ali e ia embora. Uhum. E o que a senhora lembra de remédio assim que tinha antigamente? Ah, vários remédios. Marcelinha, hortelã. Hortelã, marcelinha, tinha um remédio do mato que chama quaça para dor de barriga. Quaça? É. Eu já ouvi falar. É uma raiz. É uma raiz? É a marca, bem a marca. Uhum. Mas esse é muito bom, pega rápido, põe na água assim e toma. Só que tem que ter coragem para tomar. Tem que ter coragem. É muito amargo. E a marcelinha servia para quê? Marcelinha para dor de barriga. Dor de barriga? É. Uhum. Dor de barriga é bom. Eu tenho marcelinha até hoje. A senhora usa? Arruda, é remédio, alfazema, alecrim. Há vários remédios. Sabugueiro. Sabugueiro. Sabugueiro é pra sarampo. Sarampo, né? É. A sapeixe, usava sapeixe? Foi de sapeixe? Também. Usava. Tem remédio também pra dor no corpo. Quem tem pressão alta pode tomar. Quem tem não pode. Mas sapeixe não é pra tosse também? Não conhece não, pra isso? Não, sapeixe é pra dor, né? Que dá muita dor no corpo, essas coisas. Não tem a pressão alta, pode tomar. Sei. Agora se tiver, daí não pode. Piracá usava, não? Piracá é pra dor. Até hoje não eu uso. Uhum. Remédio. O senhor conhece um que chama Mãe do Sapé? Mãe nunca ouviu falar? Mãe do Sapé não, conheço não. Sapé. Sapé. É, sapé é a raiz para criança, né? Sei. Ah, dava sai raiz para criança? Para sair de dente. Para sair dente. É, quando a criança tá saindo dente, tá com a gengiva inchada, sei. Aí faz o chazinho e dá. Uhum. O dente já sai. E fica doendo. E simpatia, a senhora lembra alguma ou não? Simpatia? Tem várias simpatias, né? Para bronquite. Pra criança que é gago, né? Essas coisas. A senhora não quer contar pra nós alguma? Ah, pra bronquite é remédio caseiro que faz, mas a gente não fica sabendo que quem faz não fala qual remédio que é. Porque eles são nove misturas. Eu tenho um neto meu que tinha bronquite, então
foi feito isso daí, sarou. Sarou. Só que daí eles não falam pra gente qual remédio que é, né? Mas eles quem? A pessoa que faz. E quem que é essa pessoa? Essas mulheres aí que fazem benzimento. Mas coisas. Ainda tem? Agora não, quase não tem mais, né? Eu ouvi falar de algum que morava... Só tem o São Luís Graciano, não sei se conhece. Tem um lá no Ferreira, pra cima dos Ferreira lá, não tem? Subindo lá pro lado do Turco lá, não? Do Ferreira, não sei. Não ouviu falar desse homem? É só quem... o São Luís ali que benza, e tem a Dona Cecília do lado que benza também, mas ela é bem de idade. É. O São Luís, ele mora onde? Lá mora na... lá na ponte. É? Passa aqui no cemitério lá na ponte. Vou procurar ele então. É, ele benza. Ele benze? Benza. Uhum. As crianças é muito bom, vendo menino dele. Uhum. Ensina remédio, essas coisas. Aí tinha a Dona Maria, mas só que a Dona Maria já morreu. Já morreu. Ela benzia e fazia remédio para as crianças. E a senhora não usa nenhuma simpatia aqui na sua casa? Assim? Não. Nada? Não. Mas antigamente tinha bastante, né? É, antigamente tinha bastante, mas eu nunca fiz simpatia não. Criança. Não. A senhora falou de arruda, né? A mãe usava arruda depois da dieta? A arruda usa para tomar com pinga, né? No último dia da dieta. No último dia da dieta, né? Para não ficar sofrendo nada, dor nenhuma. Uhum. Antigamente era assim. A senhora chegou a tomar também, não? Eu tomei também. Tomou também? É, e o arruda é bom. Na sexta-feira santa faz ela com guiné. Pega a arruda, o guiné e coloca na pinga e toma para fechar o corpo. Ah, é para fechar o corpo. É, daí nada vai acontecer. Uhum. É uma simpatia do meu sogro, isso aí. Seu sogro que contou isso pra senhora? É, ele tomava, sexta-feira santa. Põe esse aí na pinga e bebê. Um pouquinho assim. Então, não tinha aquela simpatia também de enterrar o umbigo da criança? Ah, tem. Então. Isso aí tem. A senhora fez isso também, eu né? Fiz. É. A minha filha mesmo, eu fiz. A gente tem que apanhar aí assim numa coisa que a formiga não come, que nada pode comer, só morar no chão e enterrar. Tanto faz o homem ou a mulher, é no mesmo lugar? Coisa só. Uhum. Aí a gente tem que enterrar o bico da criança. Tá. E não pode o bicho pegar, né? Não pode comer, o bicho pegar. Tem que acabar na terra. E se o bicho pegar, o que acontece? Ah, diz que não é bom, né? Uhum. A formiga ou qualquer bicho pegar não é bom. Não presta, né? Então a gente tem que arrumar bem armadinho e enterrar ele. Um biguinho no chão. Tá certo. Eu tô atrapalhando a senhora a cortar o frango, não? Não, aqui já tá pronto. Aí já tá pronto já. É, daqui a pouco eu vou começar o bolinho aí. Vai começar? Já. Opa! Mas a senhora vai cortar o frango? Não, esse aqui eu deixo, depois eu corto na hora de fazer. Ah, na hora de fazer que a senhora corta. Na hora de fazer eu corto. Então, dona Ana, com quem que você aprendeu a fazer esse bolinho? Bolinho aprendi com a minha mãe. Com a mãe? É, a mãe fazia bolinho de fubá, fazia broa, fazia aqueles bolo lá. Fica fofinho lá, tudo de fubá caseiro. E o fubá moe no moinho lá, depois coloca no saco, né? Aquele saco de fubá lá. Vocês tinham moinho de pedra lá? Tinha. E daí faz o bolo. Faz o bolo, faz polenta, o que a gente quiser. Tá certo. E esse bolinho que a senhora vai fazer, como a senhora chamava de bolinho de fubá ou bolinho de chuva? Bolinho de fubá. Bolinho de chuva já é de trigo. De trigo, né? É. Então. Eu faço bolinho de chuva, que sempre o pessoal gosta, né? Daí eu faço. Mas esse é bolinho de fubá mesmo. Qual que são os ingredientes desse bolinho de fubá, dona Ana? O bolinho de fubá é o ovo e o fermento, um pouquinho de sal e põe um pouquinho de água e faz. Só isso? E frita ele. Aí tem o ponto certinho, né, do bolinho. É, daí faz certinho, né? A gente coloca ele meio durinho e frita, tá bom? A senhora vai fritar no óleo? Vou, no mas óleo. Antes fritava na banha? É, antes era na banha. Mas agora é no óleo, né? Pode fazer bolinho de queijo também, se quiser. Pode botar queijo dentro, queijo, senhora? Queijo, pode. Tem a queijo, de creme. Banana. Banana. É. E o ovo que a senhora usa, caipira? Ovo caipira, ovo branco, qualquer ovo. Pode ser. E ele fica durinho de mexer com a mão ou, ou fica líquido que a senhora joga lá dentro? Não, com a colher. Eu mexo com a colher. Mexe com a colher. É isso. E aí despeja com a colher? É, despeja com a colher. Uhum. Esse aqui é facinho de fazer, porque não tem... É fácil pra senhora que tá acostumada, né? Não tem segredo. Mas quem nunca fez tem que ver a primeira vez, né? Ah, é, isso é verdade. Como que é? É assim. Só fazer com um ovo. Se quiser colocar dois, pode colocar. Uhum. Mas um já dá bastante. Eu coloco um.
um ovo. Sem a casca, né, de preferência. Sem a casca. Eu derrubei aqui. É, eu vi. Quebrou aqui. Ele fica bem maciozinho também, né, se colocar dois. Pode fazer bolo. Vamos ver quanto que a senhora vai colocar de fermento. Ele mostra na colher pra nós. Pera aí. Aqui uma quantinha assim. Isso aí é uma colher de sobremesa? Isso. Porque daí é a quantia que vai fazer, né? Aí aqui vai o fubá. A água vai depois. A água vai depois. Se quiser colocar leite também, pode colocar. O leite ou a água? É, o leite ou a água. Qualquer um. Ele cresce do mesmo jeito? Cresce do mesmo jeito. Ah, o salzinho, né? O sal. Sal bota a gosto, né? É, o sal é a quantia que a gente vai fazer, né, da massa. Aqui, ó. Agora tem. Eu faço a rosquinha também. A senhora faz a olho, né? Pelo que eu vi já. Ela deve ter colocado quase um copo de pequeno de geleia de água, né? Não, meio copo de água. Aqui a massa, como que fica? O bolinho vai ter a mesma coisa. Aqui, ó. Aí, ele aí fica mais duro que massa de bolo, isso, né? Fica. Tem que ficar mais consistente, né? Tem. Eu faço rosquinha também. Rosquinha eu faço de trigo. De trigo? É. Aí sai a massa, deixa bem durinho e depois faz rosquinha. E põe pra assar. E aí assa no forno. Isso, assa no forno. Mas, dona Ana, eu perguntei do óleo, se a senhora não usa banha. Não, eu faço com óleo. A senhora faz com óleo? É. Depois que apareceu o óleo, a senhora não usou mais banha? Não, porque se tem gordura de porco, mas se a gente põe a gordura de porco, daí encharca. Ah, com gordura de porco encharca. O bolinho encharca. Encharca, daí não dá, daí fica ruim, né? Fica muita gordura. Mas, por exemplo, um feijãozinho temperado com banho de porco é diferente, né? É, o feijão é. O feijão? É delícia, eu gosto. Aí não encharca, né? Não, o feijão não. Fazer um tutu, né, que fala lá. Um tutu, é. Muito bom. Uma couve, né? Uma couve, né? Essa aí que é sua panelinha, então? Essa é a panelinha que eu ganhei do meu primo. Essa panelinha tem história? Tem. Esse foi meu primo que deu pra mim. Quem deu, isso aí não dá mais. Já tá com Deus. Ah, já tá com Deus. Tá. Ele foi um dia passear na casa dele e deu a panelinha pra mim. E o óleo, dona Ana, tem que ser bem quente ou pode ser mais... É, o óleo tem que ser bem quente. Bem quentão? É, bem quentinho. A madeira daí no fritar fica bem amarelinho. Ah, a senhora não colocou ainda, né? Não. Tá esperando a panela... Esquentar primeiro. E a mãe fazia isso aí todo dia, de vez em quando? Era... É, a mãe sempre gostava de fazer bolinho, fazer bolão. Bolão fazia, é assim? Pandeló. Pandeló ela fazia? Tudo de fubá, é, pandeló. Aí fica bem fofinho. O pandeló dela era de fubá? De fubá. Que delícia. Ganhava ovo, essas coisas. Daí punhava uma caçarola de ferro no fogão de lenha. Com brasa embaixo, um brasa de sabugo. E punhava uma tampa em cima, punhava a massa ali, certinho. Depois punhava uma tampa em cima, punhava as brasas, assava embaixo e em cima. Aí quando chegava na hora de tirar o bolo, esperava esfriar. Pegava um prato grande assim e punhava no prato. Eu saía inteirinha, não quebrava. E o pão de ló ela fazia assim também? Fazia assim também. Olha. Nossa, ficava uma delícia. Até hoje dá uma saudade, né? Nossa. A senhora sabe fazer esse pão de ló com fubá, não? É, o pão de ló tem que fazer numa panela de ferro, mas já tem que ser assim, tem que ser fogão de lenha, né? Tá, mas... Hoje pode... Mas no forno, no forno, será que sai? Modelo. Agora acho que no forno também a gente faz, né? Uhum. Só que esse aí eu não fiz ainda. Esse você não fez, né? Não, eu faço o bolo de fubá, mas assado na forma. Sei. Aqui no fogão a gás. Mas só que daí não tem a brasa, né? É diferente. É. Então eu fazia o almoço com aquele brasidão bonito da lenha. A gente aproveitava pra fazer o bolo. Mas também não pode ser muito forte o calor, né? Senão não, queima, né? Porque daí põe na chapa, a chapa já tá quentinha, né? Ah, é por cima da chapa. Isso, que põe. Isso, daí põe por cima da chapa. Daí tá quentinho, coloca a panela aqui em cima da chapa aqui. Põe a massa do bolo ali, daí vai a tampa e põe a brasa em cima. Daí tem a brasa embaixo e em cima. Sim. As dos dois lados, embaixo e em cima. Eu já vi fazer é assim. Rapidinho. Né? É rápido, né? Rapidinho, porque daí tá quente o fogo. É muito rápido. Mas é assim que é. Eu faço polenta. Polenta eu gosto de comer também. Cansada, gosto de comer, né? Polenta? Quando eu faço tempero, feijão bem temperadinho. Faço polenta de fubá. Uma couve.
para comer com feijão. Muito bom, faz temperado, faz sem ser temperado. E assim a gente faz. Ah, vai botar um papelzinho para enxugar a gordura, né? É isso. Não pode ficar sem, né? Vamos lá, que fique bom, né? É, vai que agora que tá filmando, resolve aí. Não fica bom, fazer não diferente. Fica. Esse tá quente, né? Por enquanto tá meio frio. Tá meio frio ainda, né? É, esquentar mais um pouquinho. E é bom que isso aí sustenta mais a gente do que essas outras coisas. Do que farinha branca de trigo, né? É, farinha branca, é, pão, essas coisas. Eu não ligo muito não, porque a gente foi criado assim, né? Com café com leite, farinha e fazer essas coisas de fubá. A gente foi criado com gordura de porco, essas coisas, né? Só as coisas saudáveis da roça. Agora hoje a gente só comprava. Mas a senhora evita comer alguma coisa ou não? Evito, porque eu tenho diabetes e pressão alta. Ah, é? Por exemplo, o que a senhora evita comer? A gente evita comer as coisas gordas, as coisas doces, não pode comer, né? Uhum. Porque o doce faz mal, então a gente tem que evitar. Evita? É para manter, né? O normal, porque o diabetes não tem cura, né? Diabetes só Deus que vai curar. Uhum. Tudo as coisas assim, né? Tem que ser assim, né? Agora já fez barulhinho. É, agora tá fritando. Hoje eu vou experimentar ele quentinho, então. Isso, vai ser quentinho. Mais fresquinho. Hoje. Aquele dia já tava bom? Então, aquele dia já tava bom, hoje vai estar melhor. Ô, dona Ana, enquanto a gente tá aqui fritando bolinho, como é que a senhora conheceu o seu Chiquinho? A gente foi criado junto, porque meu sogro morava na roça. Mas vocês não eram meio parentes, não? Não. Quando meu sogro mudou onde meu pai morava, então nós crescemos junto. Uhum. Desde a idade de 10 anos, a gente cresceu junto. Tá. E depois a gente começou a namorar, se gostamos e casamos. Não, peraí, só foi muito rápido. Isso aí demorou, né? Não, isso aí demorou. Demorou muito tempo. A gente namorou 6 anos. 6 anos. É quando a gente completou a idade, né? E quem que interessou em quem? Ah, e ele interessou mais em mim, né? Daí ele chegou e conversou com meu pai, né? Pediu namoro e a gente namorou. Uhum. 6 anos e depois nós casamos. E como é que era esse namoro naquele tempo? Ah, o namoro nessa época era assim, a gente era que nem irmão, né? A gente respeitava o outro, não tinha esse negócio de sair junto, ficar junto, que nem hoje, né? Então era diferente de agora. Uhum. O namoro nosso foi diferente de agora. E depois a gente namorou bastante tempo e casamos. Mas vocês mandavam bilhetinho pro outro, algum não. Escrito? Nada? Não. Nada disso? Só quando encontrava mesmo. 15 dias a gente via um outro. De 15 em 15 dias? É, 15 dias. Ele ia na minha casa e a gente via um outro. Hoje em dia a turma fica agora no celular, né? Agora é celular, vê todo dia, toda hora. Toda hora tá conversando. Toda né? hora tá conversando. Começa a conversar hoje, já ficou junto, né? É. É tudo mudado. Agora a gente já não entende mais. Já não entende mais? Não. Tá muito atrapalhado pra senhora, não? Como que é esse jeito hoje? Não, é que agora é diferente, porque eles ficam bastante tempo junto pra ver se vai dar certo pra depois casar, né? E às vezes nem dá certo, às vezes casa também não dá certo. E a gente já foi diferente porque foi uma coisa que a gente respeitava o outro, a gente casou e tá aqui vivendo. Até hoje? Até hoje. Quantos anos de casado vocês têm? 41 anos. 41. É. A gente vai separar só quando Deus levar. Uhum. Se Deus quiser, né? Amém. Assim seja. O pensamento da gente, né? Que a gente até hoje também lutando, que não é fácil, né, hoje. Hoje viver todo esse ano, agora acho que não vive mais não. Pode ser, é né? difícil algum difícil. Que vive esse tempo todo junto, né? É muito difícil porque mudou tudo, né? Hoje um não tem amor pelo outro, né? Hoje o que aconteceu foi isso. Às vezes você para 2, 3 vezes, e daqui a pouco você tá com outra família, não dá certo, passa com outra, e assim vai indo, né? Eu falei de celular agora há pouco, a senhora usa celular ou não usa? Eu tenho celular, mas só para ligar. Só para ligar foto, e para receber. Não tira foto, nada, é só para ligar. Só para conversar. É, porque às vezes a gente precisa falar com alguém, daí você liga lá e fala, uma pessoa fala com a gente. E pronto, acabou. Mas desse outro eu já não sei mexer. Esse outro já não vê, eu acho bonito ver ele mexendo aí, mas... Esse outro que mexe com o dedo assim, é, né, na tela. Só que isso aí toma muito tempo.
Toma né? tempo da gente. Muito tempo da gente, né? O celular toma muito tempo. Tá. Antes de falar, não. Antes de falar, você leva. Eu ligou, você entendeu? Pronto, já conversou com a pessoa. Tá certo. Né? E televisão, a senhora assiste? Televisão eu gosto. O que, que a senhora assiste televisão? Eu gosto de aquela novelinha das criançadinhas lá, Carinha de Anjo. Que mas novela também, eu não sou chegada, não. Que canal que é esse Carinha de Anjo? É no SBT. SBT? É. É brasileiro ou não? Como que é? É, das criançadinhas, Carinha de Anjo. Uh-huh. E tem aquela novela lá do Pega-Pega também, eu gosto. Que tá passando. Do mesmo canal? É, no mesmo canal. Mesmo canal. Não, na Globo. Esse já na Globo. Esses vão estar assistindo outras coisas, não. E a Rede Vida, a TV Aparecida, ah, a senhora assiste? Ah, isso aí eu gosto. Assiste. Assisto o Padre Alessandro no sábado. O Padre Alessandro? O Padre Alessandro. É no domingo. Ah, é no sábado. Ele tem no o sábado? Século XXI. Ah, é, mas eu já tenho... Muito bonito sábado, agora tem muito O Padre bonito. Alessandro é o cowboy, né? É aquele que usa o chapéu, que dança, é divertido. É aquele lá. Eu assisto ele, gosto dele. Chegou sábado, acabou a novelinha, daí não tem a criançadinha, daí eu já tô lá no Padre Já Alessandro. Tá no Padre Alessandro. Ele vai até 11h30 o programa dele. Mas acho que tem domingo de tarde também, tem, não sei se é o mesmo. Tem. É, tem, só que é outro programa. É, no mesmo canal, só que daí já é outro, né? É outro programa, tá. E eu gosto muito dele. Mas por que você gosta do padre? Por aquelas coisas que ele fala ou porque ele é canta? É por causa que as orações que ele faz é muito forte. As orações dele é boa. É, que no sábado agora ele fez uma oração muito forte e é muito bom. Uhum. Porque ele fala pra gente, fecha o olho, põe a mão no seu coração e reza com fé que você tá na sua casa, mas você vai ser curada. E é uma coisa muito bonito, né? Porque a gente tem muita fé em Deus, é o nosso Senhor, que é a nossa mãe, né? E tem ela ali, ó. Minha mãe tá ali. Vou filmar aqui também. Esse aqui é o anjo da guarda? No relógio. É o anjo da guarda. Anjo da guarda, né? Uhum. A senhora já tá comendo, né? Tá muito bom. Fica bom? Vou experimentar, né? Depois eu vou pedir pra senhora segurar a câmera pra eu experimentar. Tá. Mas pelo cheirinho já tô achando que vai ficar bom. Muito bom. A senhora guarda alguma coisa antiga ainda? Pilão? Gosto, eu tenho até o pilão. É? Tem um pilãozinho meu ali. O que, que a senhora faz no pilão seu? Ah, gente, faz paçoca de amendoim. De carne? De carne. Aquele pilãozinho ali é que eu tenho, ó. Ah, aquele ali. É. Mas a senhora usa ele? Uso. Eu vou filmar ele lá. Esse pilãozinho, como que a senhora faz? A senhora usa ele sentada, né? Porque ele é muito baixinho. Ele é muito baixinho. Eu, como eu que a senhora faz? Eu sempre gosto de... Ele pilou esse pilão aí, mas ele não acha muito pequenininho. É baixinho. Agora ele... na casa do meu pai tem um dessa altura e grande. É, e melhor, então, né? Tem a mão, então pode socar um quilo de as coisas. Pode isso pegar aí um quilo é de pouquinho, de né? Um pacote de farinha pra fazer a paçoca do amendoim. É. Ou de carne, né? Mas esse ele é bem pequenininho. Esse é pilão de criança, eu acho, viu? Aí eu coloco assim na cadeira e faço. Ah, você coloca em cima da cadeira. Coloca em cima da cadeira pra me fazer. Tem que ser uma cadeirinha forte, né? É isso, porque senão daí não aguenta, né? É. Bolinho. Ele rende, aí eu peguei bem. Nossa, rende mesmo lá. Um ovo, né? Só viu? Um ovo. E ele ficou muito bom, eu experimentei. Vai que não ficou bom. Não ficou. Ah, eu quanto você botou de fubá aí? Sei lá, 200 um gramas? 250 no máximo, né? Um pouquinho mais, mais um pouquinho que esse aqui. E esse fubá é especial ou não? Esse é da roça. Ah, é fubá da roça. É fubá da roça. E é de moinho de pedra, será não? É. É? Fubá da roça. Vamos, fubá da roça. Isso. Legal. Ô dona, das coisas antigas, o que a senhora mais tem saudade que... vontade que tivesse ainda? Das coisas antigas? É. Ah, a gente poderia dizer como. Que nem era, né? Antigamente que a gente saía, ia na casa das comadres, ficava batendo papo, né? Aqueles papos tudo antigo, gostoso, né? Só que hoje não tem mais, né? Porque hoje todo mundo trabalha, então a gente não pode nem ir, né? Na casa do outro, assim, à noite, essas coisas, né? Tá todo mundo cansado. Isso eu tenho saudade. Tempo que eu andava cavalo, hoje eu não ando mais. Tem cavalo mansinho, mas não ando mais. Por quê? Ah, porque a gente largou mão há muito tempo, então a gente não anda mais. A senhora andava de lado ou não? Andava de cavalo, não, normal. Normal. É que a gente saía lá do dia, vinha fazer compra, então a gente vinha a cavalo. Não, porque tem umas mulheres que andam de lado, que tem é sela isso, de lado, né? É Sião que chama. Sião, é. Isso. Mas eu nunca andei assim, não. Não. Não.
Você andava em cela normal de homem? É, cela normal. Cutiano. Levava criança na cabeça do cutiano, né? Uhum. Com as minhas crianças, quando eu criei mesmo, era assim. Só que a gente sente saudade, né, nesse tempo. Uhum. Que a gente andava a cavalo, saía, comprar uma coisa, comprar outra. Aí o bolinho tá aqui, tem cafezinho, pode servir. Ah, tem cafezinho também. Tem. Mas eu quero que a senhora segure a câmera, eu vou explicar pra senhora como que faz. Tô vendo já. Já viu? Já. Já viu já, né? Já. Bom, então agora eu vou experimentar o bolinho de fubá da dona Ana, que eu já comi um dia, né? Uhum. Mas eu comi frio. Isso, agora vai dar ar quentinho. Tá uma delícia. O cheiro é delicioso, gente. E aí é sempre pra fazer. O dia que quiser fazer. É muito gostoso. Toda hora, né? Ah, eu nunca podia imaginar que ovo, água e fubá dava esse sabor aqui. É, ovo, fubá e a colherzinha de fermento ali. Ó, textura deliciosa, não tá encharcado. Assim, e é um bolinho... bem quentinho lá, a gordura, pronto. O óleo... que é mais saudável que... O óleo é, cobriu lá o bolinho, já tá, pode pôr pra fritar. É, ele ficou mais escurinho assim já. É. Ele é crocante por fora e macio por dentro. Qualquer dia eu vou fazer rosquinha. Uhum. O rosquinho demora mais, que daí tem que fazer a massa, tem que pôr na mesa, enrolar e pôr passar, daí demora mais um pouco. Deixa eu tomar um golinho de café, dona Ana. Pode tomar. Fica só pra tirar o sal da boca. Dona Ana, muito obrigado, viu? De nada, com a mais. Não, bom, o filme vai ficar muito legal, o vídeo. Com certeza. E esse bolinho, ó, quem quiser fazer em casa, faça. Porque tem um gosto diferente de tudo que você já comeu, não tem a ver com bolinho de chuva, não. Uhum. E parece muito saudável, apesar de ser feito com óleo, né? Isso. Porque ele é sequinho. Pra quem gosta, é bom. É. Muito obrigado, dona Ana. De nada. Dona, vamos ver as plantas lá fora? Não tem gato aqui pra comer o bolinho, sim? Não, não tem. Aqui não tem nada. Vou mostrar o que a senhora tem de chá ainda aí. Ah, tem tempero também, né? Tem, ó, esse aqui é tempero, cebolinha. Esse aqui é cebolinha. E daí eu coloquei assim por causa do meu... Não tem espaço, né? Eu fiz isso aí. Ah, a senhora fez um canteirinho bem legal. Esse aqui é manjerona. Esse é manjerona, né? Isso, esse também é. Vamos cheirar a manjerona pra ver. Manjerona. Nossa, é mesmo. Gostoso. Esse é manjerona também, só que é do miudinho. Ah, manjerona da miúda. Isso. Uhum. E ali é manjericão. Esse é manjericão. Uhum. Tudo pra pôr na... Tudo pra temperar a comida. Carne, né? Esse daqui é a chidreirinha. Você chama de chidreirinha. É a chidreira, foi redonda. Uhum. Esse veio da casa da minha mãe. Deixa... Isso aqui é saroso pra quê? Esse? Ah, esse é bom pra tomar chá, é calmante. Pra dor de cabeça. Esse é calmante. Esse, às vezes, não tá bem, toma eu chá, Eu vi dizer é que bom. A turma toma à noite pra dormir, que é bom, ajuda a dormir, é né? Muito bom, pode tomar aí com hortelã. É, pode fazer suco, batendo no liquidificador. Ah, é? É uma delícia, faz uma vasinha grande assim pra tomar. Esse é Marcelinha, né? Esse é Marcelinha. Ninguém mais tem mais desse daí? É difícil de achar, né? É difícil achar. É, na roça acho que tá difícil. Tá, não tem. Só tem que ir nas casas de flor agora, né? Olha que legalzinho, nesse espacinho esse a senhora aqui fez. É a arruda. Essa é a arruda, né? E esse aqui é pé de erva doce. Esse aqui é um pé de erva doce. Pra que, que a senhora usa erva doce? Chá? A erva doce é bom pra pontada, qualquer dor. Pra pontada? Isso, a gente tá com uma pontada do lado, toma um chá dele. Uhum. Você tá tossindo muito, faz um chá dele, toma, é bom. Uhum. E esse aqui é hortelã. Esse aqui tem um hortelãzinho aqui. Isso aqui que eu plantei. Tá escondidinho aqui. Tem uns pés de tomate nascendo aqui. Semente que eu joguei aqui tá nascendo. Mas é daquele tomatinho pequenininho? É, do pequenininho. É daquele depois... que é forte, né? Que não... Isso, daí pra catar muda e plantar lá embaixo. Esse daqui é Barça. Esse é o Barça. O Barça é bom pra dor no estômago, queimação. Ah, esse aqui. Eu conheço um bem. Esse é, eu já fiquei com queimação uma vez. Você come uma ou duas folhinhas e acaba na hora. Esse aqui é uma beleza. É muito bom eu mesmo. Eu senti um pouquinho, não sei se é do sol, da chuva, mas eu tenho ali que é remédio, né? Eu queria falar da arruda de novo, ô dona Ana. Pra que, que a senhora usa arruda? Ah, arruda é bom a gente ter plantado assim, porque às vezes precisa, né? Você tá com muita dor de cabeça, pega um galinho, põe atrás da orelha assim, melhora. Ah. E pras mulheres que sempre procuram, né? Porque as... não tem arruda, quase ninguém mais acha. As mulheres que deram a luz. As mulheres que deu a luz vai querer um galinho da arruda, vem e pega. Uhum, só que o arruda a gente tem que pegar e dar pra pessoa. Porque tem um mistério que ele acaba se o outro vir apanhar. Okay, é o dono da planta que tem que é pegar. O dono da planta é vir pegar e dar pra pessoa levar. Tá certo. Que legal. É. São essas suas plantas, né? São essas minhas plantas. Olha que dia bonito. Tá muito bonito hoje. Agora
aqui é minhas orquídeas. Ah, aqui é as orquídeas. Isso. Aqui é as bonitezas. É, aqui é as orquídeas. Essa aqui já deu flor. Essa aqui é a o de boneca? É daquela dali. É a mesma dessa? É a mesma dessa daí, é a muda que eu fiz. Ah, a senhora fez. Essa daqui ela é uma cor de chocolate. Essa é um jarrinho. Ah, um jarrinho. Já sei qual que é. Ela é muito bonita essa daqui também. E tem daquela outra que eu falo que é chuva de ouro. Esse ah, é, chuva de ouro. Essa é lá no fundo. A chuva de ouro é aquela com... Ela já deu flor também. Na madeira já acabou. Ah, ela já acabou. É, deu de pouco, né? Deu. É. E o que, que a senhora coloca ali para a orquídea, assim, no vasinho, para ela ficar? Ah, isso aqui a gente pega, era pó de xaxi, né? Agora, como não tem, a gente pega um galinho desse aqui dos pau lá, podre. Um pau podre. E faz a muda, cada um disso aqui é uma muda aí. Uhum. A gente pode fazer mais vasinho, se quiser fazer. Pegando esse aqui é uma muda, esse vai tirando e vai fazendo. Tá, mas não precisa aqui, por exemplo, não tem que ter alguma coisa? Aqui tem que ter um pó mesmo, pegar aquela casca da árvore e colocar aqui. Sim. E fazer o vaso. Pegar umas cascas da árvore, esmigalhar e jogar coloca, aí dentro. Não pode colocar muita água também, que ela não gosta ela de não água. Ela não gosta muita água, né? É, duas vezes por semana que a gente agou. Só isso, tá? E quando chove nem precisa. Não, daí não precisa, porque quando ela tá no mato, ela fica na árvore. Ela fica na árvore, né? É linda nessa época agora. Verdade. Você olha, tá tudo amarelinho. Muito bom. Sim, eu comprei esse vaso. Ah, aqui tem... Aqui, isso aqui é parte do seu Chiquinho, ou a gente pode filmar também? Esse porque ali tem alguns santos ali tem, também, né? Tem. De quem que é? Dele ou seu? Esse é nosso mesmo aqui. É seu? É. Bom. Esse que tá aí é São Francisco Xavier. Esse segundo? Esse aqui é São Francisco Xavier. E o Papai Noel do lado aqui. Papai Noel do lado. Outro Papai Noel ali. É isso. E ali é aquele bom, é um cavalo, né? Um cavalinho, do meu sogro. Esse aqui é São Jorge. Esse é São Jorge. Isso. E aquele ali é uma galinha da Angola. Linda galinha, hein? Eu que coloquei aqui, tava tudo lá dentro. Bonita essa galinha. O que mais tem? O que é aquele troféu? De quem que é aquilo? O troféu é dele. Que ganhou o troféu do quê? Ele ganhou do Zé Bernardo, que morreu. Mas, ah, não era ele que ganhou o troféu, então? Não, o Zé então. Bernardo que deu pra ele. Que deu pra ele. Ele já morreu, né? O Zé Bernardo já morreu faz tempo. Mas será troféu... Ele ficou uma recordação dele. Recordação da pessoa, né? É, uma recordação da pessoa. Tá certo. E tem mais lá dentro também que a gente ganhou. Tá certo. Eles gostam, né? Uhum. De ter uma recordação. Verdade. Acho que todo gosta, né? Uma recordação. É? Todo mundo gosta, né? É, verdade. E esse aqui foi meu primo que fez, aí isso aqui. Ah, de passar café, né? O que deu a panela fez isso daqui pra mim. E a senhora usa esse coador, não? Isso aí, de passar café. Mas a senhora usou hoje pra passar café? Foi esse café que eu tomei? É. É com isso? Usa, né? Ah, passa que aqui, né? Uhum. Esse aqui é um enxadão. Falar que vai falar no... Ah, é enxadão. Ah, isso. Ele é um enxadão, então ele tinha certinho pra fazer, né? Ele pegava assim. Que legal. E fazia aqui. Fumava aqui certinho. Como fazia? Ele não tá vivo mais? Ou não, não faz mais? Não, ele faleceu. Ah, ele faleceu. Já. É aqui ele punhava uma sorda. Uhum. Aqui é sordado. Aí sobe aqui, depois tem ali o passador que coloca aqui. Uhum. É do mesmo desse daqui. Vamos colocar só pra ver como que é? Pra fazer o café. Quer ver? Só pra mostrar o pano. Ah, porque ele tá sujo, né? Não, ele tá limpinho. Quer ver como que é? Aqui, ó. Dozinho, então precisa fazer outro. Mas eu não tive até agora, não fiz. Ele é assim. É. Pra fazer o café. Que legal. Ele é do mesmo desse material aqui. E a senhora não usa de papel, né? Não, de papel não. Só desse aqui antigo mesmo. Aham. Uhum. Dá um pouquinho mais de trabalho, mas é. A senhora quer manter o jeito de fazer, né? Não, de papel eu não gosto muito, não. Uhum. Eu gosto mais assim. Faço também, mas eu gosto mais assim. Polui menos o meio ambiente, né? É, isso. E a senhora pega o pó e coloca nas plantas depois, não? É, o pó é bom pôr na cebolinha, nas coisas assim, porque sai bonito. Que nem aquela moda de Antune, a gente pega o pó, coloca aqui numa vasilha com água aqui, ó. Põe água aqui assim, põe o pó aqui dentro, depois você pega aquela água que fica aqui do pó e passa no Antune, ele fica bonito e forma. Ah, é? É uma vitamina. É que nem se fosse uma vitamina. Isso, ele é um tipo de vitamina pra planta. Que interessante. É muito bom. A senhora faz com pó de café? Com pó de café. Olha, e põe na cebola pra não dar bicho, as coisas na cebola. Põe na cebola. Põe na cebolinha, qualquer planta pode pôr. É, a cebola gosta de melar, né? É. É. Cebolinha.
Que legal. Nossa, a senhora sabe tanta coisa, hein, dona? Vou estudar pra isso. Não, mas essa sabedoria aí, não aprende na escola, né? Não. Isso aí a gente vai aprendendo com os amigos, aprendendo, né? Com os amigos na vida, né? E vai indo. Eu perguntei pra senhora o que a senhora tinha aprendido com a mãe, né? Lembra? Lembro. E com o pai, o que a senhora aprendeu? Ah, com meu pai. Eu trabalhava na roça, né? Tirar leite, roçar pasto. Com seu pai? Fazer cerca, ficar aqueles morão lá. A senhora sabe fazer uma cerca? Sei. Se precisar, a senhora faz? Faço. Roçar horta, pasto. Fazia horta de bambu. A gente cortava o bambu, pegava os seios de bambu assim, tudo certinho, tudo serradinho assim. E fazia a horta lá, depois preparava a terra. Aí faz todos assim, os canteiros para a gente samear, plantava alhos, cebola, batata, o que quisesse na horta a gente planta. E eu aprendi com meu pai. Mas e vocês faziam também peneira, balaio, essas coisas? Não, isso eu não aprendi. E, mas alguém fazia de sua família, não? Da minha família, não. Não, vocês compravam pronto isso? A gente comprava pronto. Mexia com couro, não? Também não mexia? Não, esse meu pai não mexia, é só meu sogro. Meu sogro fazia. Seu sogro fazia? É, meu pai não. Legal. Meu pai é mais servido de roça, né? Tirar leite, roçar pasto, fazer cerca, capinar, para fazer lavoura, plantar milho. Mas a senhora aprendeu a caçar também, não? Caçar, não. Não? Não. Só saiu com o pai lá? É, saía de companheiro com ele, mas caçar, não. Tá. Ah, uma coisa que eu esqueci de perguntar, vocês comiam taioba, serralho, caruru? Comia, até hoje eu gosto de serralho. Até hoje você gosta? Até hoje eu gosto, eu gosto de comer ela cru. Cru? Eu ponho ela bem lavadinha e ponho no prato de comida pra mim comer. Ora pro nome, você come também, não? Gosto também, gosto temperadinho. Também. Bem temperadinho, assim, é uma delícia, né? E, mas então quer dizer que quando nasce na horta, só não arranca, só deixa crescer. É, deixa crescer, daí a gente pode pegar e fazer ela temperadinha, que nem a couve. Que nem a couve, é. Isso, que tá nem a couve. Certo. Mas as coisas de roça, né? Brabinha, essas coisas eram tudo que a gente gosta, né? Que foi criado assim, inhame, chuchu, tudo da roça. É. Que era só da roça que a gente foi criado, né? E a senhora não queria ter uma rocinha pra senhora morar aqui perto? Eu queria, se eu pudesse, eu queria. É. Mas é muito difícil. Não, né? Tá no jeito? Não tá. É. Porque não dá pra gente comprar um lugar longe, mas não dá, né? Que a gente não tem carro, daí a pé não dá. Mas e se trabalhar de caseiro num lugar que as pessoas... Tem gente de São Paulo que vem uma vez por cada 6 meses aqui. É que nem lá onde eu trabalho é um sítio, né, grande assim. Mas eles não gostam de planta porque tem cachorro. Ah, tá. Daí a gente não tem lugar para plantar. Porque o cachorro deles é bem grandão desse tamanho. Ele corre assim na grama, vai embora correndo. Aí tinha que cercar a horta, né? Aí tinha que cercar. Daí eles não querem que cerque porque tem os netos que vêm e gostam de andar por lá fora para brincar. Que é muito gostoso, né? O lugar, né? Tá. Então daí não tem planta, só tem árvore, flor, essas coisas. Então tá bom. É isso então, dona Ana. Muito obrigado, viu? De nada, eu que agradeço.